Olá, gente, bom dia a todos vocês, né? Vou aqui fazer um vídeo para vocês, conversar um pouquinho com vocês, falar com vocês, né? Porque geralmente dia de hoje sempre eu estou na chácara, mas hoje a gente resolveu não ir para resolver outras coisas aqui, né, em casa que tá precisando de ser resolvidas. E aí eu tô aqui para fazer um videozinho para vocês, conversar um pouquinho com vocês, mostrar para vocês como estão minhas meninas, mostrar o tempo para vocês que tá assim, né? Aqui sempre é assim, solzinho tá meio que querendo dar as caras, mas aqui na mesma hora que vem sol, vem chuva. É assim, é o nosso clima, né, gente? É o tempo. Ah, quero mostrar para vocês que eu tô tentando resgatar aqui, cuidar dessa rosinha do sol. Ó, que rosa do sol, misericórdia. Tem hora que a gente perde o nome das plantas, fala outro nome. Da minha rosa do deserto. Essa rosa do deserto aqui, olha a situação, toda cortada, toda mutilada. Troquei com a moça, né? E aí ela tava meio que feinha, eu mudei ela de substrato, troquei de vaso e tô tentando salvar ela porque ela tem uma flor vermelha muito bonita, né? Aí tô aqui na expectativa que ela já tá bem já, que já tá vindo brotinha, tá? Eu acredito que agora ela vai ficar bonita, né? Se ela estiver bem bonita, eu faço um vídeo mostrando pra vocês. Olha só como que elas estão. Tudo bem molhada. De chuva, né? Ontem não choveu muito, mas deu uma chuvinha meio que rápida por aqui. Aí as plantinhas estão tudo bem molhadinha. Olha só como que elas estão. Daqui uma passada, agora aqui a parte da suculenta, né? Aqui tem uma misturinha de tudo um pouco. Das bichinhas. Ah, eu quero falar, mostrar pra vocês minha cabeça de medusa. Eu nunca mostro. Tá aqui com florzinha. Ela não fica aqui, né? Fica pra ali, aí eu nunca mostro ela. Aí tá aqui bonita com as florzinhas. Era um sonho também que eu tinha e consegui comprar minha cabeça de medusa. Tem outra por aqui assim, né? Ah, como de prometido, eu prometi para vocês que iria falar sobre esse cacto aqui, ó. Que eu não imaginaria que ele seria um cacto, né? Mas daí eu vi no canal de uma moça que ele é um cacto. E eu pesquisei lá, vi o nome dele. É um nome assim meio que estranho, né? Mas eu vou tentar falar aqui pra vocês. Ele é um cacto Bergenia cordifólia. É cacto Bergenia cordifólia. Tá aqui bonito, né? Tem mais ele aqui também, ó. E o interessante é que esses pontinhos aqui que eu achava que seria flor rosa, eles é que viram a folha, né? É a folhinha deles, não é flor. E eu achando que ele seria flor, mas não é. É as folhas dele, desse cacto aí, né? Bergenia cordifólia. Eu vou deixar na descrição do vídeo para vocês o nome dele, desse cacto aí, cacto Bergenia cordifólia, cordifólia, quase não sai, é bem, mas eu achei interessante, né? Bem interessante.
um nome bem diferente, mas é bom a gente ir aprendendo as coisas. Olha só como que elas estão. Estão tudo aqui bonitinho, né? Esse cacto aqui, esse... Olha, que cacto, meu Deus. Hoje eu tô abençoada para trocar o nome das coisas, né? É um orostache, né? Tava em dormência, tá saindo da dormência. Desculpa aí, gente, por eu hoje tá errando o nome das plantas, né? É que tem dia que a gente amanhece assim, não muito bem. Eu não gosto de ficar muito assim citando nomes, por isso, porque às vezes, né, eu erro. Eu ainda vou pesquisar sobre esse outro aqui, ó, pra me falar pra vocês. Tá bem bonitão, olha o tamanho. Tá bem bonito. Olha essa aqui. Amarelinha, tá com os botãozinhos de flores, né? Tem uma amiga lá no canal que gosta sempre de comentar o cantinho do amor. Olha, minha amiga, eu tenho da amarelinha. Tá com um botãozinho de flor. Tem ela por aqui também, ó. Ela tava falando antes sobre... Uns fala tapete de rainha, herpícias, cada um fala, acho que cada região tem um nome, né, diferente para das plantas. Olha como elas estão lindas, tudo bonita. Minha Equeveria São Carlos também tá bonita, bem bonita. Essa outra crássula aqui tá linda. Bem linda, né? Aqui é minha rosinha do sol variegata. É bem enjoadinha, bem enjoada, mas tá indo aí. É linda, maravilhosa, mas é bem enjoadinha. Olha aqui outra. Aqui, minha amiga do cantinho do amor, que eu falei pra você, da herpícia, né? Essa aqui é diferente das suas. Eu vi ela na casa de uma amiga. Daí ela me deu uns galinhos. E tá aqui, bonita. Linda, linda, linda. Muito bonita. Meu dinheirinho penca tá bonito também, ó. Essa aqui acho que é uma begônia. Essa aqui também tá com a florzinha aí, tudo bonitinho. Esse aqui também eu acho ele bonito, mas acho que ele tá precisando de troca de substrato, né? Pra ele desenvolver mais, que eu vejo ele em algum canal por aí. Muito lindo, bonito. Lindo mesmo. Essas aqui estão se desenvolvendo aí. Tão lindas, maravilhosas. Minhas fantômes tão lindas também, ó. Bela, muito bonita. Olha só como que elas estão, estão muito bonitas. Meu cacto melancia agora tá resolvendo ir. Eu confesso pra vocês que aqui comigo eu não tenho muita sorte com ele, ele mela, né? Mas tá bonitinho.
Então, gente, só isso mesmo. Meu muito obrigado. Um feliz sábado para todos vocês. Um feliz final de semana. Que Deus abençoe todos nós. Nos dê um final de semana muita paz, né? Muito sossego, muita saúde. Apesar de tudo que está acontecendo aí no mundo. Mas que Deus cuide de nós, cuide de nossos lares, da nossa família, né? E desde já também eu quero pedir a vocês que se inscrevam no canal, comente, compartilhe, deixe seu like. E meu abraço a todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.